E aí galera, Tubarão na área trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, é o seguinte: nós vamos invadir o bunker aqui pra poder recolher todos os recursos que tem do andar 3, 2 e 1, beleza? Pra gente poder buscar a nossa reputação nível 10, tá galera? Mas pra isso eu tive que limpar todo o bunker no nível mais fácil. E amanhã provavelmente vou estar trazendo um vídeo limpando os recursos todinho do nível hard, tá galera? Beleza? Vamos lá, vamos ver aqui, ó, galera. Vamos ver se, ó, limpei aqui o gordão aqui. Vamos pegar as paradas aqui do gordão aqui. Não, aqui eu não quero tomar banho não, galera. Não quero tomar banho não. Pensei que tinha a paradinha do gordão ali, ó, galera. Vamos lá. Vamos que vamos daqui, ó, pegar um cupom. Ó, eu trouxe essas paradas aqui, galera, porque eu vou demorar um pouquinho lá embaixo. Não era nem pra trazer a atadura, né? E eu tô com aqueles cupons ali. Eu trouxe o laranja e o vermelho, né, galera. Vai que dá algum problema, tá? Que eu quero abrir os caixotes agora. Depois que a gente limpar, eu quero abrir os caixotes junto com vocês, tá, galera? Olha isso, galera. Olha a nossa reputação aí, nível 9, mas estamos bem na fita. Sobrou caderno e sobrou essa outra plaquinha, essa paradinha verde aqui, beleza? Pra gente conseguir o nosso disquete, nosso próximo disquete aí, tá, galera? Depois a gente desbloquear a AK-47, não sei por quê. E outra coisa, galera, que eu tenho que fazer uma paradinha aqui, ó, galera. A AK já tá liberada aqui pra gente aqui, ó. É, pra gente trocar ela, modificar ela, beleza? E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos aqui. Deixa o like de vocês, tá, galera? Deixa o like. Tô feliz pra caramba, tô curtindo demais, galera. Vocês estão mitando mesmo. Estão ajudando demais o Tubarão aí. Caraca, o like de vocês subiu demais. A mensagem, tô mandando coração pra todo mundo que eu posso lá, tá, galera? Porque responder as mensagens é difícil, tá? Todo mundo sabe aí que eu trabalho e meu trabalho é carne de pescoço, malandro. É carne de pescoço, beleza? Mas vamos lá, galera. Vamos com tudo aqui, ó. Será que vai vir aquela chave inglesa? Caraca, não veio chave inglesa. Mas vamos pegar aqui os cupomzinhos aí, beleza? Porque eu quero abrir esse caixote aqui de boa junto com vocês, tá, galera? E vamos que vamos. É, galera, tô tentando trazer pro canal aí aquele jogo lá, Battleground, né? Não sei se é assim que se fala, Tubarão não saca legal. É, eu trouxe mais cedo aí, galera. Se você não assistiu, dá uma assistida aí. Valeu, eu postei um vídeo aí jogando lá onde um noob mitou. É, chegamos bem pra caramba lá, galera. Vê lá o vídeo até o final lá, que o vídeo foi maneiro, galera. Foi maneiro, foi divertido. Principalmente a parte final ali, onde eu consegui fugir de daquele gás, cara. Foi um perrengue fudido mesmo. E conseguimos uma classificação muito boa. Pra quem nunca jogou esse jogo aí, tá começando agora. Foi ótima, galera. Foi ótima. Beleza? Ficamos entre os cinco primeiros ali. E vocês vão ver a colocação que o Tubarão ficou, tá, galera? Então tem que assistir lá. Valeu. E vamos lá. Não vou deixar de postar Last Day. Last Day é o carro forte do canal, tá, galera? Mesmo o jogo tendo uma queda muito grande aí, muita gente parando de jogar, ele é o carro forte do canal. Valeu, galera? E vamos que vamos aí, vamos que vamos. Depois eu pego essas paradas aqui, que é o importante aqui, galera. São os cupons, valeu? São os cupons e vamos pegando as paradinhas aqui, beleza? A gente tem que ir limpando tudo aqui, que daqui a pouco eu vou ativar o modo difícil, cara. Aí vocês sabem que a carne é de pescoço, tá, galera? Carne é de pescoço. Vamos pegar aqui essas paradas aqui, beleza? Show. Vamos vir pra cá, ó. Vamos pegar esse candango aqui, um verdinho aqui. Pô, 16, será que a gente consegue abrir os caixotes lá de boa, galera? Vamos ver se a gente consegue abrir os caixotes de boa. Aí eu tô pelado, eu posso pegar essa bermuda aí pra gente se equipar aí, beleza? Vamos equipar aqui e vamos lá, galera. Vamos lá, vamos pegar esse. Caraca, não brotou nada aqui, cara. Impressionante. Pelo menos o frenético brotou um vermelhão ali, né, galera? É, brotou um kit vermelho. Então, galera, o que que eu faço aqui? Eu varro o nível fácil, tá, galera? Sempre tô pegando o nível fácil. Depois eu vou pro nível difícil, tá? Porque eu preciso dos cupons para conseguir caixote, tá, galera? Conseguir caixote aí. E é muito importante que vem sete armas, né, galera? Vocês perguntam, pô, Tubarão, como é que tu consegue tanta arma? Ó, eu zero bunker. Quase não uso arma de fogo com bunker nível fácil, tá, galera? Vou só na maciota aí, que já postei vídeos aí de como invadir sem perder muita arma, tá, galera? Vendedor, direto vendedor, pego vendedor todo dia, tá, galera? Sempre vem arma nos caixotes dos vendedores, eu abro junto com vocês aí sempre. E sempre tem coisa boa aí, coisa top aí nos vendedores aí. A atadura aqui é boa, tá, galera? E aquelas caixas de ajuda, sempre vem arma na caixa de ajuda, galera. Sempre. É certeza de vir arma lá, tanto arma branca quanto. Não, vou pegar. Peguei essa parada aqui, não sei pra quê, galera. Não sei pra que eu peguei essa parada aqui, mas vamos lá, vamos lá. Vamos limpando tudo que tem direito aqui, galera. Depois a gente vai pro terceiro andar. Beleza, show. Pegamos o kit vermelho aqui, galera.
Que isso, olha isso. Ah, aí tá bonito, garoto. Aí tá bonito. Entendeu? É assim que eu consigo minhas armas, tá, galera? No modo mais de boa aqui. Caramba, não tá dropando legal essas paradas aqui não, hein, galera? Tá complicado aí, valeu? E vamos que vamos, tá? Beleza. Vamos deixar essa parada aqui. Vamos deixar essa parada aqui, aqui. Deixa aqui também. Deixa o fio aqui. Deixa essa parada aqui. Isso aqui não, isso aqui a gente leva. Depois eu venho pegando o resto aqui com mais tranquilidade. Eu peço pro meu filho varrer aqui pra mim, valeu, galera? Peço pra ele varrer aqui de boa. E vamos pegando os cupons aí. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, né, galera? Que tubarão não gosta de fazer corte. Deixa rolar naturalmente aí. Beleza? E vamos lá, galera. Pega tudo aí, ó. Show. Vamos ver como é que a gente tá de comida aqui, galera. 38 de comida. Vamos usufruir aí, beleza? Show. E show. Vamos beber água aqui. Beleza. E agora a gente vai de novo farmando. Agora outra parte aqui, tá, galera? E vamos lá. Faz igual o tubarão, galera. Mata todo mundo, depois vem farmando. E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que, ó. Cartão vermelho, 20. Faltam 10. Vou conseguir de boa, galera. Vou conseguir de boa. Ainda vai sobrar mais cartões pra próxima aí. Olha isso, 22. Caraca, tá mitando, malandro. Top, 22 cartões vermelho. Aí é muito bom, galera. É muito bom mesmo. E vamos lá, vamos pegar só o cartão aqui, galera. Vamos pegar só o cartão aqui, beleza. Que eu quero só o cartão mesmo. Pra não lotar aquele inventário ali, né, galera? Não lotar o inventário. E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Já pensou? Eu consigo um motor? É, galera. Amanhã eu vou trazer vídeo do O Invasor, tá, galera? Conta nova lá. Beleza? Eu tava fazendo live, mas vou trazer um videozinho amanhã. O Invasor, beleza? E tô pensando em trazer Jurassic e testar mais um jogo daquele lá de tiro lá, entendeu? Onde a galera joga todo mundo junto, beleza? E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos aqui. Vamos abrindo umas paradinhas aqui, ó. Tamo com 22 vermelho. Ah, de boa, de boa. Que certeza a gente conseguir pegar esses itens todinho aí, ó. Moleque. A atadura tá vindo na rota, cara. Que tá vendo, compadre? A atadura é muito bom, cara. Muito bom mesmo a atadura. Ajuda demais aí. Beleza. Não veio nada nesse caixote aqui. Trollou a gente bonito aqui. Vamos entrar aqui, galera. Vamos entrar aqui. Pô, meu telefone tá esquentando pra caraca, mano. Tô sentindo no dedo aquele quente. O cupom. Água. Vamos lá, galera. Vamos deixar aquele óleo diesel ali, beleza. Cupom vermelho? Cupom amarelo. É, galera. Não sei não, hein. Tem que precisar de mais 8 cupons vermelhos pra gente poder abrir lá em cima. Vamos ver o amarelo quanto que tem. Amarelo já completou praticamente, né? O verde já é certo, né? O verde. O verde é certo. Agora vamos pro terceiro andar, galera. Vamos farmar o terceiro andar todinho aqui. Beleza. Ih, moleque. Aí sim, galera. Aí sim. Para, pa, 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 pa. Olha a hora que eu tô gravando, galera. 23h43. Vocês verem como tá complicado pro tubarão, galera. Tá complicado. Tá carne de pescoço, galera. Tá carne de pescoço. Vamos lá. Vamos invadindo aqui, ó. Pô, o gordão ali não dropa nada, mano. Esse gordão aí tá sinistro, hein, galera. Tá sinistro mesmo esse gordão aí. Só preciso de 8 vermelho aí. Se a gente não conseguir, pô, o tubarão vai chorar, hein, galera. Vamos deixar essa parada lá. Deixa aí, deixa aí. Show. Facão, todo mundo sabe que, porra, o facão não deixa pra trás, não. O facão curto demais, galera. Rapaz, não tá dropando nada, galera. Que isso? Eu acho que quando você mata e pega, é uma coisa. Quando você deixa pra pegar depois, é outra. Eu acho que o jogo, tipo, dá uma sacaneada de leve, tá, galera? Eu só acho, né? Só acho. Vamos ver aqui. É, nada a ver o cara abrindo o bagulho ali, ó. Outra atadura, galera. Outra atadura aqui, ó. Daqui a pouco a gente chega a 20. Faltam 6. Dropou aqui o vermelhão? Dropou o vermelhão. Show. Aqui embaixo tem muito frenético. Então a gente com certeza vai pegar mais 7 aí. Tenho fé, mano, que a gente vai pegar mais 7. E vamos conseguir completar a paradinha ali. Beleza, show. Ih, moleque. Aí sim, garota. Aí sim. Tem a torreta aqui, ó. Ih, caraca, malandro. Quase que eu morro, cara. Eu não destruí essa torreta, não? Agora eu mosquei, fiquei na dúvida. Não destruí ela não, galera. Beleza, toma, destruo agora. Moleque! Quase que tubarão morre, cara! Porra, ia ser a maior, maior mico de todos os tempos aqui, galera. Ó, cartão vermelho, ó, que lindo, moleque! Ó, que lindo! Cartão vermelho, cartão verde. Cartão verde, beleza, show. Cartão vermelho pra ficar bonito. Ih, 25, faltam 5, galera. Faltam 5. Aí sim, garota. Aí sim, beleza, show. Pega aí, ó, cartão verde aí do candango aí. Cartão verde. Caraca, dropou todos aqui, hein? Cartão amarelo, rapaz.
Foi bonito agora, hein? Aqui é fechado, galera. Aqui é fechado. Tem que ativar a parada ali, beleza, show. Também não veio nada aqui, hein, galera. Não veio nada aqui. Vamos ver se aqui se vem vir. Veio vermelho, 26 vermelho, beleza, show. Vamos abrir os caixotes aqui agora. Vai, vai. Quatro vermelhos, se não vier, malandro. É muito azar, galera. É muito azar mesmo. Outro facão. Vamos pegar esse colete aqui. Vamos pegar outro facão aqui, beleza, show. Isso aí, garoto. Isso aí, arrebenta. Arrebenta, arrebenta, moleque. Cartão aqui, beleza, show de bola. Vamos ver esse gordão aqui, ó, cartão amarelo já completou, tá, galera? Vamos ver, aqui tem mais dois, tem mais um frenético aqui, já era. Olha, ah, não, aí tá avacalhando a firma. 28, pô, se vem naquele frenético ali eu tava de boa, 29. Vamos lá, hein, galera, vamos lá. Deixa no comentário quem tá jogando aí, não tem a moto. Deixa no comentário quem tá aparecendo agora no canal, não conhecia o canal, valeu? E tá se inscrevendo aí, coloca a hashtag inscrito novo. E vamos lá, galera. Vamos lá ver se a gente consegue alguma coisa boa aqui pra gente aqui, né, galera? Pode ser que dê bom esses caixotes aí. Dê bom aquele caixote lá em cima do saguão, né? E vamos lá, ó. 29, tô de boa. Tô de boa. Vou completar de boa ali. Entendeu? Sempre agora no... Porque você mata o galo cego lá, né, galera? Sempre você consegue 10 cupons vermelhos. Pelo menos eu tô pegando sempre, né, galera? Não sei vocês. Pega 10 cupons vermelhos, tá fácil de matar ele. 10 cupons vermelhos, com mais do que tu vem farmando aqui. De boa, vocês viram que eu trouxe 16, né, galera? Trouxe 16 cupons aqui. Troquei de calça aqui, hein, galera. Troquei de calça aqui. Cupom vermelho, amarelo, né? E vamos lá, cupom vermelho aqui, completamos 30. Ó, já pegamos 14 cupons vermelhos, galera. Se a gente conseguir 20, geralmente a gente consegue 20, mais de 20, cara. Geralmente é isso que acontece, a gente consegue mais de 20. Então, toda vez que de 2 em 2 dias eu tô pegando caixote lá, galera. De 2 em 2 dias. E tô pegando muita arma, né, cara? Muita arma mesmo. E vamos que vamos. Para pa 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 pa. Barão até cansou de falar, malandro. Mas vamos, galera. Vamos lá que a gente tá de boa. Só tô pegando os cupons. Depois eu falo, Denner, limpa lá o banco todinho. Farma tudo que tem direito lá, valeu? Aí meu filho vai lá, farma lá. Tem uma paradinha de barulho ali, galera. Tem uma paradinha de barulho ali, que eu esqueci de desativar aquela parada ali. Pega aí, show. Tem um caixotinho ali, ó. Não pode deixar passar caixote, né, galera? Sempre vem uns itens bons, entendeu? Nós já pegamos 14 cupons vermelhos, hein, galera. 14 cupons vermelhos. Pé de cabra aí do Papai Noel. Vamos deixar ele ali, beleza, show. Pega aí, ó, galera. Pega aí. Rapaz, o telefone tá muito quente, galera. Muito quente mesmo. Processador tá mil. Olha aí, chavinha inglesa, galera. Chavinha inglesa aqui é top, hein, galera. Chave inglesa é carne de pescoço mesmo. E vamos lá, hein. O que tem aqui? Cupom verde. Caraca, é muito cupom verde que vem, cara. Muito mesmo. Vamos ver aqui, galera. Na sala do sacana aqui, ó. 17. 17 não, 15 cupons vermelho. É, eu acho que dessa vez a gente não completa 20 cupons vermelho, não. Ainda bem que a gente tem de sobra, né? Aí varia muito, né, galera? Porque às vezes você não completa, às vezes você completa. E assim vai, tá? E assim vai, de boa, ó. 32, 16 cupons. Boa, garoto. Ih, moleque. Tá caído, hein, papai? Tá caído, ó. Show, 33. Vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui o que tem de bom aqui pra gente aqui. Pega aí, amarelinho. Beleza, show. Olha isso, galera. Top. Vamos abrir esse baú aqui, galera. Vamos abrir o baú aqui. Veio nada aqui de bom. Nada de bom. Vamos lá. Vamos abrir o último caixote aqui, galera. Depois a gente vai lá pro saguão lá, abrir lá. Pra ver se a gente consegue coisas boas lá, hein, galera. Mais 6 armas. De boa. Se eu não me engano, eu gastei. Arma de fogo mesmo. Acho que eu gastei umas duas aqui, galera. Pra zerar essa parada aqui, umas. Não, duas não, mas. Não lembro não. Não lembro quanto que eu gastei não, galera. Mas não gastei 7, não. Entendeu? E eu usei bastante Glock, tá, galera? Usei bastante Glock. Porque. Não é necessário, né, cara? Mas o frenético que atrapalha, né, cara? Mas aí tu usa aquele bugzinho ali no terceiro andar, tu mata todos os frenéticos tranquilamente. Valeu, galera? Tranquilamente. Vamos começar aqui, ó, galera. Vamos botar aqui os cupons aqui. Beleza, ok. Vamos lá. Ok, show. E ok. Até hoje a coisa mais importante no jogo é isso aqui, né, galera? Não tem jeito.
Vamos abrir aqui, ó, galera. Veio uma Glockzinha aqui, beleza, show de bola. Veio esse kit médico aqui, veio comida, kit médico, atadura, beleza. Vem a carne seca ali também, carne seca é bom, né, galera? Olha isso aí, veio a textura nuclear. Veio outra Glock, veio uma espingarda aqui que é a 12. Vamos lá, joga ali, beleza, show de bola. E agora vamos no último baú, vamos ver se tem coisa boa aqui no último baú, galera. Ó, veio o Ah, não acredito nisso, galera. Top demais, galera. Eu não tinha essa parada aqui, galera. Eu não tinha ela, galera. Que é isso, moleque? Aí sim, garoto. Aí sim, só faltava ela, o guidão aqui, galera. O guidão aqui pro papai. Tá vendo aí, galera? Vem as paradas maneiras, cara. Vem as paradas maneiras. Por isso que vale a pena você. Pelo menos o bunker nível fácil é vantagem você vir, tá, galera? Porque o outro da reputação lá, não sei, galera. Vamos tirar o garfo daqui. Rapaz, que massa, galera. Vamos ver ela aqui, galera. Caraca, ela é pesadona, mano. Moleque. Caraca, muito fera, malandro. Muito fera mesmo. Vamos aqui, garoto. Vamos aqui no nosso camarada. Olha isso, cara. Que coisa linda. Rapaz. Ah, vou lá no caixote de novo, galera. Vou lá no caixote de novo. Vamos ver aqui, ó. No caixote de novo aqui. Vamos lá. Vamos no caixote aqui. Vamos virar aqui, ó. Show, galera. Show. Rapaz, ela esquenta. Vamos aqui, aqui dá pra ver legal, galera. Aqui dá pra ver legal. Olha isso, rapaz. Bagulho doido, malandro. Galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Valeu, espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, abração. Foi!